Que é legal numa mentoria? Você tem uma visão mínima de método, onde você vai levar a pessoa de um ponto A para o ponto B, né? E aí você tem que entender quais são os passos que você vai ajudá-la a conquistar, né, as vitórias e talvez ferramentas e técnicas que vão te auxiliar nessa troca, porque a mentoria ela não necessariamente exige essas ferramentas todas, porque você pode simplesmente compartilhar a sua experiência de vida e como que você superou esses obstáculos para Era chegar isso onde que eu queria. você quer, né? Mas se você tiver também um sustento, um ferramental, né, um aparato ferramental, vai te ajudar a fazer um trabalho talvez ainda mais eficaz. Então, se você quiser fazer um curso para te dar mais segurança nesse método, tá de boa, tá? Mas você não precisa, porque você não vai fazer um trabalho de PNL. Você vai fazer uma mentoria da transformação que você vai se propor. A PNL vai te ajudar. Então você não está aqui vendendo um processo de coaching sem ter formação de coaching. Ou você não está vendendo um trabalho de programação neurolinguística ou hipnoterapia sem ter nenhum respaldo, né? Você está ajudando com uma mentoria, onde você vai pegar na mão e vai dar o seu máximo para a pessoa conquistar algo. Mas, se você quiser isso, vai te dar ainda mais reforço, autoridade e confiança para seguir. Agora, quanto tempo dura esse curso? Não, é um curso online. Ao todo, são 30 horas de curso. Ótimo. Então, beleza, porque é um curso bem direto, objetivo, você vai conseguir fazer rápido e já implementar. Então, eu faria isso em paralelo, já começaria a buscar as primeiras pessoas para fazer um pro bono, uma mentoria, tal. Faria o curso em paralelo para você ir já pegando um pouco mais de ferramental.